Boa! O negócio quando pega assim, ó. Aí eu parei que pegou. O nível que tá essa máquina aí? Hã? Tá alto o nível da máquina? Mas não. Turbo, né? Turbo? Não, será que não é dele? Boa, salve rapaziada, tô aqui perdendo na... Na Alfa. Aí ó, vamos mostrar quem tá jogando aqui, a mulher não sabe. Esse aqui vai levar um gancho depois, hein. Mas não dá nada. Começar a xingar mesmo o cara que só tá ganhando. E aí, beleza? Concentrado aí? Ó. Ah! Ah, já. Você não entendeu? Cara, sempre não. Quebrando, estourando tela, né? É. Ele não, ele ganhou, né? É? Ele ganhou. Ah, vocês estão entendendo. Conectado um com o outro. Ganhei aí, ó. E agora, Rugão? 1 a 1. Aí, ó. FT 3.
Pulou errores, não adianta, mano. Pulou errores aqui, ó. Fala, Giovanni! Teve que fugir, né? Se defendesse. Eu que ia catar. Eu nunca era pra dar aquele. Que massa. Beleza, menino? Preparando ali. Tava preparando? Quase, hein? Deus, um pouquinho maior, não. Quase. Vou ter que mudar a estratégia. 2-1. E aí? Vocês dizem, ó, cara, mudar a estratégia aí, ó. Tá perdendo muito. Salve, William! Cara, sabe o que acontece depois do treino do Muay Thai, né, mano? Tá faltando você aí, hein? Cola aí, irmão. Farofeiro mesmo, o Siquinho é farofeiro. Tá fraco pra caralho.
deve estar se retirando ali, não. Uma hora sim, vem sim. Avisa aí, vem fazer um... Numa oportunidade. Um F5, hein? Falou, até mais, não, Gabriel. Com certeza, Joe. É aqui. Tamo junto, hein? Dá pra dar uma hora e mais um especial. Tchau pra vocês. Falou. Sabia, dá pra emendar uma hora e mais aquele especial, hein? Tem que farofar, não adianta. Se não farofar, não ganha, cara. E a gente... Yeah.
Porra, aí sim, hein? Aí, ó, 4-3 aí, ó. Tá querendo... Vamos virar, vamos virar. Verdade, só foi legal essa, né, cara? Essa foi da hora. Vamos lá, 4-3. Sequencinha, né? Vai entrar, né? Ah, é, né? A sequencinha tá sinistra. Quatro, e James? E agora? Pra cima, vamos pra cima. Fechar o James, já vai apanhar da esposa dele. Veio treinar Muay Thai. Sabe, aqui na academia tem a academia de Muay Thai, né? O cara veio treinar Muay Thai e depois do treino agora tá jogando Street Fighter. Agora a gente pega o 4A, vamos ver o que acontece aqui. Então, cara, até sábado aí tem campeonato. Tem que ser no canto das coisas de inscrição. Não, no outro vai alimentar. Porra, perdi a FT5 pro James aí, ó. Deixa pra próxima, né, James? Deixa pra próxima. Valeu, rapaziada. Quem curtiu o nosso. Aí, ó. Até a próxima, pessoal. Valeu aí. Nossa, meu.